Quero agradecer a cada um de vocês que são inscritos no canal. São mais de 110 inscritos hoje e eu fico muito grato a cada um de vocês que fazem parte do canal e ajuda a gente a sempre a crescer e continuar postando nossas histórias. Muito obrigado, e se você não é inscrito, por favor, ajude a gente a subir o nosso número de inscritos, curtindo, compartilhando nossas histórias. Dá muito trabalho fazer, pois essas histórias são histórias autorais. Então, queria muito agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado e fiquem com o nosso vídeo. Essa história, de longe, é a que mais me intriga até hoje, porque já faz bastante tempo e, mesmo assim, acabamos nunca tendo resposta sobre esse mistério. Bom, tudo começou quando mais novo. Eu sempre resolvia passar alguns dias na casa da minha avó, pois era a férias das escolas, e, como de costume, eu sempre ia todo ano. Então, acabei indo e lá era sempre muito legal. Dormia tarde, comia muitas coisas gostosas e sem contar vários amigos que eu tinha feito diante dos anos lá no mesmo bairro onde minha avó morava. Até alguns dias antes de voltar para casa, algo começou a chamar bastante minha atenção. Durante a noite, eu percebia que minha avó cobria um antigo espelho com um pano branco e sempre ao amanhecer ela retirava esse pano. Porém, durante o dia, ela fazia tudo normalmente diante desse espelho, penteava os cabelos e qualquer outra coisa assim. Acabou sempre me chamando bastante a atenção o fato dela cobrir o espelho durante a noite. Foi daí que resolvi perguntar a ela, e a resposta foi: um dia, quando você, meu neto, for mais velho, te explico, pois não é coisa que criança precise saber. Mas que em momento algum tire o pano do espelho, ou olhe para ele durante a madrugada. Pronto, aquilo foi suficiente para chamar minha atenção e querer muito ver o que acontecia, ou se era apenas antigos costumes dela mesma. Então, chegou o dia em que meus pais vieram me buscar, e ao sair, dei um abraço bem forte na minha vovó e disse que amava, e ela falou a mesma coisa e ainda completou dizendo: nunca tire o pano do espelho, e fiquei sem entender o do porquê ela tinha dito aquilo. Até que 10 meses depois, minha amada e querida avó acabou falecendo. E claro, o clima de velório, velas e cemitério prevaleceu naquele momento. No outro dia, fomos na casa da avó pegar algumas coisas e acabamos achando uma carta que falava algumas coisas e, por fim, ela mencionou o espelho e que todo dia antes de dormir era para cobri-lo com um pano branco e só retirá-lo ao amanhecer. Daí meus pais resolveram acatar o pedido dela. Com o passar dos dias, minha mãe sempre foi acatando os pedidos da minha avó e seguindo com o mesmo ritual de cobrir e retirar o pano do espelho. Só que minha vontade sempre foi de saber o porquê. Então, resolvi ver o que dava, e em um devido dia, resolvi pegar uma lanterna e ir até o andar de cima, onde estava guardado algumas coisas velhas. Ao chegar lá em cima, de cara, vi o espelho coberto. Então, me aproximei do espelho, respirei fundo, tomei coragem e puxei o pano. E quando olhei, vi nada demais, apenas o meu reflexo normal. Até que, em um momento, vejo no reflexo uma figura estranha se afastando, bem lá atrás. E quando me viro, não vejo nada. Mas toda vez que volto a olhar o reflexo, eu vejo a figura chegando mais perto. Até que, do nada, sinto algo tocando no meu ombro
e quando olho para o lado, não vejo nada. E ao olhar de volta ao espelho, vejo no reflexo um homem com uma aparência aterrorizante e que naquele momento dei um grito tão alto que acabei acordando meus pais. Então, eles ao chegarem onde eu estava e me verem gritando e chorando, eles ficaram abismados e mais ainda ao ver que eu tinha tirado o pano do espelho. Após aquele dia, sempre que eu tinha que ir ao andar de cima ou fazer algo por lá, eu sempre tentava evitar olhar meu reflexo no espelho, mesmo que fosse de dia ou até mesmo com os meus pais por perto. E sem perceber, acabei tomando trauma do ocorrido às noites atrás. Minha mãe, de alguma forma, ela percebeu o meu total incômodo com o espelho. E então ela resolveu me levar até uma loja de coisas antigas. Ela estava determinada a passar o espelho adiante, porém não parecia acreditar muito bem no que eu tinha contado ou na visão que eu tive no reflexo do espelho. Ao chegar na loja, vi que era uma loja gigantesca e tinha de tudo, muitas coisas velhas e até empoeiradas, até que algo chamou minha atenção. Um quadro com a foto de uma família, e ao olhar fixamente, percebi que o homem era o mesmo que vi no reflexo do espelho, só que em uma versão mais demoníaca. Então, quando percebi a semelhança, chamei a minha mãe e expliquei tudo. Então, uma das donas percebeu que eu estava um pouco inquieto e acabou me perguntando. Até que eu expliquei por alto o que tinha acontecido, sendo que minha mãe estava do lado falando que era coisa da minha cabeça. E naquele momento, a dona ficou totalmente sem reação e precisou se sentar, pois parecia muito abalada. Eu e minha mãe ficamos preocupados e perguntamos o do porquê ela tinha ficado naquele estado. Ela falou que a foto era do seu avô, e que, segundo boatos da época, ele havia sido possuído por um demônio que ele tinha tirado a vida de todos na casa. E quando o padre chegou à casa e viu toda aquela cena, resolveu expulsar o demônio e antes de sair ele fez meu avô se matar. E o demônio acabou ficando preso no espelho que estava no cômodo onde todas as pessoas foram mortas. E a única pessoa viva foi minha mãe, que naquele dia não estava em casa. E então, o padre resolveu deixar o espelho na igreja, mas com o passar dos anos após a morte do padre, o espelho foi passando de pessoa em pessoa, mas sempre contando a história do que ele carregava. Naquela hora, ficamos abismados com a história e daí que decidimos não ficar mais com o espelho. A dona da loja então pediu para ficar com ele, pois fazia parte da sua história, e foi aí que resolvemos deixar com a dona da loja, e assim ter paz. Porém, fica um mistério no meio de toda essa história. Como esse espelho havia ido parar na casa da minha avó, e esse é um dos mistérios que possivelmente jamais iremos saber.